Olá a todos e todas. Meu nome é Ana Flávia Souto Figueiredo Nepomuceno. Eu sou discente do programa de pós-graduação em farmácia da Universidade Federal da Bahia. E com a colaboração de Mariana Souto Figueiredo e Murilo de Jesus Porto, e também sob a orientação da professora doutora Lisa Oliveira dos Santos, nós elaboramos este trabalho que é intitulado como Desfechos Perinatais Associados ao Uso de Anti-inflamatórios não Esteroidais durante a Gestação. O período gestacional, ele é caracterizado por uma série de alterações, tanto no âmbito fisiológico, quanto emocional, quanto corporal, onde muitas vezes a utilização de medicamentos se faz necessário. Todavia, o conhecimento acerca da segurança do uso desses medicamentos durante o período gestacional, ele é ainda limitado, tendo em vista que as gestantes, por questões éticas e também de segurança, elas são excluídas dos ensaios clínicos. Nesse sentido, as informações sobre o impacto da utilização de medicamentos para gestantes e também sobre o conceito só podem ser obtidos após o período de comercialização. Todavia, tem sido observado incremento da utilização principalmente de anti-inflamatórios não esteroidais por gestantes de todo o mundo, sendo que esse incremento está intimamente associado à prática da automedicação, que acontece quando o indivíduo seleciona e também utiliza o medicamento sem orientação do profissional de saúde. Diante desse contexto, este trabalho ele tem como objetivo analisar os desfechos perinatais associados ao uso de anti-inflamatórios não esteroidais durante a gestação, através de uma revisão integrativa de literatura. Este é um estudo do tipo exploratório e descritivo, sob forma de revisão integrativa de literatura, a fim de agrupar e sintetizar estudos relevantes sobre a temática, através da busca nas bases de dados Cielo, Web of Science e da Biblioteca Virtual de Saúde. Para isso, nós utilizamos esses descritores, sendo que os três últimos eles foram utilizados para poder analisar os desfechos. Como critério de elegibilidade, nós adotamos artigos completos originais, publicados em português, inglês e espanhol, nos anos de 2010 até agosto de 2021, que contemplassem o objetivo do estudo. Todavia, pesquisas qualitativas, revisões de literatura e publicações fora do recorte temporal estabelecido foram excluídas. Adotando os critérios de elegibilidade e também os escritores, nós encontramos 219 estudos, sendo 217 em inglês, um em português e um em espanhol. Aplicando os critérios de elegibilidade, 37 estudos eles foram selecionados. No entanto, após a leitura dos artigos na íntegra, 12 foram incluídos, porque eles respondiam ao objetivo principal do estudo. Esses 12 artigos incluídos, eles reportaram aumento acentuado da utilização de ARNs por gestantes de todo o mundo, sendo os ARNs principais utilizados por essas gestantes o ibuprofeno, paracetamol, aspirina, dipirona e animesulida. Esses estudos, eles evidenciaram a associação, especialmente do ibuprofeno, paracetamol e aspirina, com maior propensão a abortos espontâneos antes da 20ª semana de gestação. E eles evidenciaram também que esses abortos eles estão associados com uma série de fatores para além da utilização de medicamentos, entre os quais o tempo de uso, a dose de medicamento administrada, a raça da mãe, a idade materna e também a presença de doenças pré-existentes na gestante. Observou-se também, por meio da análise desses estudos, que o ibuprofeno ele está intimamente associado com baixo peso dos bebês ao nascer, o que foi mais acentuado em gestantes que utilizaram durante o primeiro trimestre da gestação. E esse achado ele pode ser justificado por conta da interferência desse medicamento na vascularização, reduzindo dessa forma a quantidade de nutrientes que chega para o feto. O uso da nimesulida, diclofenac e paracetamol. Os estudos evidenciaram que eles estão associados a um risco aumentado de malformações congênitas no trato urinário, principalmente em defeitos renais dos neonatos, enquanto que eles reportaram também que o uso de alguns ARNs, principalmente a aspirina, durante o terceiro trimestre da gestação, ele vai ter um importante papel para a prevenção do trabalho de parto prematuro, isso se dá por conta das propriedades tocolíticas desses medicamentos. Os fatores como exacerbação das condições dolorosas, fácil acesso e baixo custo dos medicamentos, associados também à dificuldade do acesso aos serviços de saúde, eles foram elencados como as principais motivações para o uso desses medicamentos por gestantes. Por meio da análise desses estudos, foi possível observar e concluir que existe uma associação significativa entre o uso de anti-inflamatórios não esteroidais durante a gestação,
com desfechos perinatais que vão se manifestar principalmente através do risco de anomalia congênita, baixo peso ao nascer e também aborto espontâneo. E dessa forma, reforça-se a importância do uso racional desses medicamentos e também da adoção de medidas de educação em saúde, com perspectiva de poder orientar a gestante sobre os riscos associados à administração de medicamentos nessa etapa da vida. Essas foram as referências que eu utilizei para poder fazer este trabalho, e eu gostaria de agradecer a todos pela atenção. Muito obrigada.